Hey guys, como é que vocês estão? Sextou e hoje quero trazer um como jogar Plus de Dini este Brawler que eu achei interessantíssimo desde o primeiro momento. E assim, adquiriu diversas skins muito boas ao longo da sua trajetória, mais recente, serafim ou então Angelical, como você preferir, uma skin que foi entregue em um Supercell Make e que acabou não sendo a vencedora, mas está no jogo mesmo assim. Para quem não me conhece, eu sou Quatro Queijos. Seja muito bem-vindo ao meu canal. Se você ainda não é inscrito, por favor, se inscreva. Estamos rumo aos 40 mil inscritos e eu conto com o apoio de cada um de vocês. Lembrando a todos, segunda, quarta e sexta, a partir das 19 horas normalmente temos novidade, rola aquela intro e bora pro vídeo. Vamos começar com seu primeiro acessório, ejetor de rival. Todos os inimigos perto do Eugênio são empurrados instantaneamente. Se houver pelo menos um Brawler inimigo no alcance, Eugênio também recupera 10% da sua saúde total. É perfeito para afastar Brawlers que tentam chegar muito perto. Seja, por exemplo, um Kenji, um Mortis, um Leon invisível, Brawlers nesse sentido. Temos também Espíritos Vingativos. Eugênio dispara um míssil de amplo alcance contra todos os oponentes visíveis, causando até 1.600 pontos de dano, dependendo da distância. Acaba sendo Legal, principalmente para entregar um dano a mais, ou até mesmo para fazer a kill. É importante nesse sentido porque o Eugênio ele é um Brawler de suporte. Dito isso, temos seu primeiro poder de estrela sopro mágico. Eugênio restaura 576 pontos de saúde por segundo dos aliados próximos. Isso acaba sendo legal, isso acaba sendo atrativo, principalmente se você está jogando com um time informado. Isso daí vai agradar muito aquele Brawler que principalmente vai estar sofrendo cada vez mais com o oponente. Contudo, temos também Tapa Astral, o ataque mão mágica do Eugênio causa 2 mil pontos de dano por golpe aos inimigos. Isso daqui é interessante em modos que a kill se faz muito necessária, seja um caça-estrela, seja um nocaute, já que o seu super vai entregar mais dano. Passando para as engrenagens, tenho três para recomendar: três que eu usei por muito tempo. Vamos começar com a engrenagem de dano, ela acaba sendo a melhor, principalmente pelo fato de que o Eugênio é um brawler que precisa entregar um dano a mais. Temos também a sua engrenagem mítica, mão leve, ela vai ampliar o alcance da mão mágica do Eugênio. Isso daqui acaba entregando, acho que é um quadradinho a mais, então você consegue pegar o oponente mais distante. Também usei por muito tempo a engrenagem de visibilidade, já que você consegue atacar o oponente, mesmo se ele estiver no mato, ele vai acabar aparecendo para você por mais um tempinho. E isso é legal porque o Eugênio tem um tiro espalhado e que acerta numa distância absurda. Por fim, vamos com a sua hipercarga que é extremamente criticada. Temos aqui hipermãos. Em relação ao Super, o Super Eugênio se divide em três mãos diferentes e cada uma delas pode agarrar um adversário. A primeira vai em linha reta e as outras duas vão na diagonal. Vai aumentar 26% a velocidade, 25% o dano e 5% o escudo. Infelizmente, essa hipercarga pode dar muito ruim se a pessoa utilizar num péssimo momento. Mas, se tiver uma pequena estratégia envolvida com os seus aliados, uma harmonia boa com seu time, você consegue destruir o time oponente por completo. Então, saiba o momento certo de usar e, por favor, avisa seus aliados que você vai fazer isso. Dá um sinal, mostra que você tá segurando a super, qualquer coisa do tipo. Tipo... Passando para os modos de jogo, vamos começar com o Caça Estrelas. Ele é extremamente chato no ranqueado, é um dos personagens mais irritantes desse modo. Ele consegue estressar todo mundo porque seus projéteis são fáceis de acertar, então faz com que o oponente não consiga recuperar a vida de maneira tranquila. E isso é desgastante, é desgastante demais você enfrentar um Dini. Agora, quando você tá com ele, você tem que fazer a vida do oponente um inferno, você tem que estar o tempo todo entregando dano. É claro que você não pode se expor muito, mas com a sua super você pode pode pegar aquele oponente que mais tá com estrelas. Então, saiba o momento certo de utilizar e esteja pelo menos acompanhado de um ou outro Brawler Sniper, que acaba sendo interessantíssimo para você, já que você consegue se aproveitar do dano alto que eles têm para você entregar o dano e não deixar o oponente se regenerar. Seguindo, temos também o modo Knockout. Este modo, ele acaba sendo parecido com o Caça Estrelas, só que aqui você precisa ser um pouco mais cirúrgico. Aqui você tem que oferecer uma pressão maior e eventualmente você pode puxar aquele oponente que é mais chato durante a partida, aquele oponente que mais vai dar trabalho em determinada situação. Sabe, por exemplo, um Tiki, um Grom, esses brawlers que eles têm uma distância considerável e que eles irritam muito durante a play? É aqueles personagens que vão ficar mapeando o mapa? É ele que você tem que focar. Seu super ele é baseado nisso e é por isso que a engrenagem mítica acaba sendo muito útil para sua distância aumentar, para o seu puxão ser cada vez mais brutal e assim você consegue derrubar oponentes que são extremamente complicados para você e para seus aliados. Aqui, Brawlers Algos são a melhor companhia que você vai ter, além, é claro, dos snipers que aí já é clichê falar. Adiante, vamos com o modo zona estratégica, e esse modo acaba sendo legal quando se tem apenas uma zona central. Porque ele cresce muito a partir do momento que domina a primeira zona. Ele consegue regenerar aliados que estão próximos, ele consegue entregar dano, ele consegue puxar oponente, ele consegue fazer tudo isso e ainda assim. Consegue se manter de pé por muito tempo. Dini é um personagem que é ótimo para isso, é ótimo para carregar a zona, é ótimo para se sustentar durante a partida. Obviamente que você deve recuar em certos momentos, mas na maior parte das vezes você vai ficar na metade do mapa, avançando de pouco em pouco, e assim você vai fazendo a melhor play da sua vida. Esse é o modo que eu mais tenho apreço com ele, já que eu consigo facilmente, entre boas aspas, carregar aleatórios. E isso acaba sendo mágico, já que, ah, quero jogar com o e não sei qual modo que eu vou. Vai para o Zona Estratégica que você vai se dar bem. Vamos que vamos, temos o modo Pique Gema. Neste modo, ele acaba sendo um ótimo carregador de gemas. Ele acaba conseguindo controlar muito bem a sua área. Ele acaba sendo um brawler difícil de ser abatido. E ainda mais, ele acaba sendo um brawler que consegue puxar o oponente que está com muitas gemas. Então, ele tem todo um pack montado, toda uma build montada para esse momento. O Pick Gema talvez seja o melhor modo para ele se você está com um time formado, porque ele consegue ser extremamente crucial aqui. Ele tem papéis extremamente importantes, ele é difícil de cair, ele é difícil de recuar, ele é difícil de ser abatido e ele é muito importante para viradas extraordinárias. É aquele brawler que de uma hora para outra vai puxar o oponente que tá com 5, 6, 7 gemas e tudo vai mudar. Tudo vai ficar de maneira sólida para o seu time é algo bem assim, bem estabilizado que ele consegue fazer. Por isso que me agrada tanto este modo e é um modo que eu gosto muito de trazê-lo. Por fim, temos o modo combate, você acaba sendo interessante tanto para solo, quanto para duo, quanto para trio. Ele é um brawler muito consistente nesse sentido, o seu acessório que você empurra o oponente acaba facilitando a sua jogabilidade principalmente para enfrentar Edgars, já que são brawlers comumente utilizados aqui. Ele tem uma distância considerável, ele tem abates incríveis que podem ser feitos, e é claro que você vai utilizar o poder de estrela que seu super vai entregar mais dano, porque não faz sentido você curar aliado se você está solo. Agora, se você está em duo ou trio, aí sim faz mais sentido, ou melhor, aí você vê o que vai mais te agradar, né? Porque os dois poderes de estrela deles são ótimos. Um te torna mais suporte e o outro te torna mais destruidor. Então você tem que entender. Qual lado você tá indo? Se você tá jogando com um brawler que já consegue se manter vivo por muito tempo, não faz tanto sentido assim você continuar sendo suporte. Agora, se você precisa realmente curar o seu aliado, aí sim acaba sendo interessante você agir por esse lado, você fazer esse papel. Bom, o vídeo vai ficando por aqui. Espero de verdade que vocês tenham gostado. Eu adorei gravar esse vídeo. Eu gosto muito desse personagem. Por certo tempo foi meu mítico favorito. Deixa nos comentários qual o seu. Um beijo no coração. Até a próxima. Tchau, galerinha linda. Uh!